alegrias, em outros tristezas. E assim esse trem vai seguindo. E a nossa viagem de trem, a nossa vida, né, começa no momento em que nós nascemos. Quando nós nascemos, nós embarcamos nesse trem e de cara, no nosso vagão, estão as pessoas que nós julgamos que estarão para sempre na nossa vida conosco, né? Que são os nossos pais. Quando você encontra com eles, você tem a certeza que eles estarão a viagem inteira no mesmo vagão que você. Mas infelizmente isso não é verdade, né? Vai chegar o momento em que eles terão que descer do nosso vagão, mas isso não impede que entrem pessoas que venham a ser importantes tanto quanto ou interessantes para a nossa vida. É aí que chegam os nossos irmãos, os nossos amores, os nossos amigos. E essa viagem continua, sempre em frente. E é uma viagem cheia de sonhos, fantasias, alegrias, saúde. Poxa, Rafa! Mijando. Tá mijando legal ou sentado? Pode estar aqui, ele tá falando com vocês de favor, gente. Gente, para de ver, sério agora, hein? Para! Elas estão chorando, não estão rindo. Respira aí. Bom, vamos voltar então. Legal. Legal. Então, como eu estava dizendo, essa viagem é uma viagem que ela é cheia de sonhos, fantasias, alegrias, surpresas agradáveis, surpresas desagradáveis também. E no começo de tudo, você tem uma bagagem que é uma trouxinha, né? É desse tamanhozinho. Quase não tem nada dentro. E aquele vagão que você está viajando, muitas vezes, as pessoas que você queria muito que tivesse ali do seu lado, ela está viajando um vagão na frente. Mas isso não impede que você atravesse esse vagão com muita fé, muita força e chegue até essa pessoa, até o vagão que ela está. Mas aí você tem que estar preparado, com bagagem suficiente, com experiências 1000, para entender que o banco do lado dessa pessoa pode ser que esteja ocupado. E aí você não pode sentar ali. O incrível dessa viagem é que a magia dela é única. E a cada experiência, a cada oportunidade, é uma vez só. Por isso que cabe a você, a nós, aproveitar ao máximo o que essa viagem pode nos proporcionar. Sabe por quê, galera? Algumas pessoas que embarcam nesse trem passam por ele como se nem tivesse entrado, como se não fizesse a menor diferença. Outras pessoas sentam e ficam assistindo essa viagem de camarote, olhando pela janela, tudo passar, e não faz nada. Mas tem aquelas pessoas que parece que são ligadas no 220, né? Estão sempre prontas a ajudar todo mundo. Quando você olha, ela está fazendo uma coisa aqui, ela corre, ela já está lá na ponta, atravessa um vagão, volta para o mesmo. Ela está sempre disposta a ajudar as pessoas. E ainda tem outras pessoas que você nem percebe que estava no seu vagão. Você não dá a mínima. Quando vê, desceu, passou e não fez diferença nenhuma. Uma coisa é certa, essa viagem não tem retorno, não tem. Vocês andam juntos aí no trem desde o começo desse ano, pelo menos. Alguns têm viajado nesse vagão há bem mais tempo. Eu também, há pouco tempo atrás, estava viajando no meu vagão com os meus amigos do 9º ano, com a formatura do meu colégio. E sabe que naquela época...
galera, eu não consegui enxergar. Eu me arrependo de não ter aproveitado essa viagem como eu deveria. No meu 9º ano, que viajam comigo no meu vagão, eu tenho 2 amigos, de quase 40 pessoas que tinham na minha sala. E pessoas que muitas vezes estudaram comigo desde a pré-escola, caminharam, foram passando por essa viagem junto comigo. E eu não entendia, eu não conseguia enxergar que ia chegar o momento deles desembarcarem. E fui deixando passar. E hoje, quando eu olho para trás, eu lembro de tanta gente bacana, tanta gente que poderia ter feito a diferença na minha vida até hoje, serem os meus melhores amigos, e eu não aproveitei. Não aproveitei tudo. Porra, velho! Para, meu, que saco! Aí eu já engatei um outro vagão, chegaram os meus amigos do colegial, eu continuei a estudar no mesmo colégio. Eu tenho certeza que muitos, se não todos, o colégio de vocês, existe a possibilidade de você seguir essa viagem no colegial, eu também segui no meu. Alguns amigos eram da mesma turma desde sempre, outros acabaram por motivos adversos viajando num vagão diferente. E eu consegui, mas assim, totalmente por instinto, não por... Para de bater foto. Não por... Não de propósito, né? Cultivar no meu vagão mais 3 amigos. E hoje, depois que eu passei a minha faculdade, já sou formado, o meu contato com eles é única e exclusivamente por MSN. Raramente eu os vejo. E são pessoas que passaram a maior parte da minha vida viajando no mesmo vagão que eu. São as pessoas que fizeram parte de um dos momentos mais felizes, de histórias inesquecíveis, e eu, por não parar para refletir, não consegui enxergar que essa viagem ia ter um destino final. E assim